Duvidades, realidades, coisas novas, surpreendentes. Júlio Isidro. Todas as manhãs, uma novidade nas 3 da manhã. Esta rubrica tem o apoio de Júlio Isidro. Hoje quero apresentar Mama Isabel. Quero muito Mama saber Isabel quem é. Faz parte da família que criou o Home Lisbon Hostel. Um hostel que fica em Lisboa. Eu descobri Mama Isabel lendo um jornal lisboeta chamado A Mensagem, que se dedica precisamente à cidade de Lisboa. E está escrito num artigo deste jornal: todas as noites em Lisboa há um lugar onde a Mama faz o jantar para um grande grupo de pessoas de todo o mundo. Quando Mama entra na porta do seu hostel, é recebida como uma celebridade. Isto vinha escrito neste artigo. Eu fiquei muito curiosa. Quem é Mama Isabel e porquê é que é recebida como uma celebridade num hostel onde pernoita gente de todo o mundo, ainda por cima, maioritariamente jovem? E liguei para lá. Eu quis muito saber se podia assistir a um jantar. E aconteceu. Queria muito saber como é que era o jantar de ontem à noite. Foste lá? Liguei para lá, atendeu-me uma menina muito simpática, muito querida, a Nádia, da Argentina, que agilizou tudo. E olhem, ontem passei parte da minha noite no hostel de Mama Isabel. Mas quem é Mama Isabel? Vamos cumprimentá-la, antes de mais, se faz favor. Eu sou do Porto, exato, já vivo aqui há muitos anos, sou terapeuta ocupacional, é a minha profissão. Mas entretanto reformei-me e como nós somos donos deste hostel e este meu filho começou-me a dizer: mãe, não quero vir ao hostel, gosto tanto de cozinhar. Eu de facto sou muito ativa ainda e não queria ficar parada em casa a ver televisão. Tem muito barulho porque de facto isto estava a acontecer durante o jantar de muita gente numa, lá está, a sala de jantar. Já agora, a sala de jantar é muito acolhedora e tem uma mesa corrida, só uma, onde se senta toda a gente, o que obriga à conversa. Quando o jantar está pronto, Mama Isabel aparece e toca uma campainha, a campainha, cling, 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 e as pessoas metem-se numa fila para ela servir o prato, ela própria. Enfim, enquanto vai conversando, de onde é? O que é que faz? Como é que foi hoje o seu dia? E sendo um hostel, deve ter muita gente nova, não é? Muita, e de muitas partes do mundo. E depois disso, ela senta-se na cabeceira da mesa a observar tudo aquilo. E eu começo a perceber porque é que Mama Isabel é uma celebridade e tanta gente gosta dela. Eles acham o máximo este jantar. Ainda agora, estes que estão aqui sentados ao meu lado me estavam a dizer isso, que acham esta ideia fantástica de poderem jantar num hostel, conhecerem-se uns aos outros. Sento-me com eles à mesa e janto com eles e vou conversando com eles, vou recebendo como se fosse a minha casa. De tal forma as pessoas ficam afeiçoadas a Mama Isabel que muitos voltam a Lisboa só para a ver neste hostel. A semana passada, exato, para aí sexta-feira, de repente aparece-me um rapaz na cozinha, espreitou e disse-me: Mama, lembra-se de mim? Ele é de Singapura, imagino. E foi um encontro fantástico. Eu fiquei tão comovida e ele também. Ele esteve cá em 2007, bem, 2009, 2017 e não se esqueceu. E agora veio com a namorada. Veio apresentar a namorada à Mama de Portugal. Acho isto lindo. Não é lindo? E Mama provavelmente até deve ter sido um nome que lhe puseram, é que os turistas lhe gente puseram, não sim, é? Sim, porque sim, são sim essencialmente turistas que passam sim por aqui. Sim, e o que dizem é isso mesmo, que é a mãe que todos acabam por herdar de Portugal. E a cozinhar a comidinha portuguesa, ai não. Lá vamos, a comida que ela faz. As paredes da sala de jantar estão preenchidas de cartas de imensos países, postais. Há uma, por exemplo, que diz: obrigada a Mama pelas refeições deliciosas para a alma, foi a melhor parte da minha viagem. É preciso ter isto em conta, são pessoas que viajam por muito lado, conhecem muita gente e ela acaba por marcar muito estas pessoas. Outro diz: obrigada por me alimentares com sopa quando não estava bem, por me ensinares história de Portugal e por fazer deste hostel uma casa. Bom, no fim de cada jantar, Mama Isabel volta a sentar-se à mesa e põe toda a gente a brindar com um shot. E um dos hóspedes, um que se vai embora no dia a seguir, tem que discursar. E às vezes, ela contou-me, preparam teatros e tocam canções. Olha, uns para os outros. Parece uma casa de uma família muito feliz. É maravilhoso. É, claro que fiquei para o brinde, que eu queria muito ver como é claro que a coisa funcionava. Em português, we say saúde! Saúde! E
isso toda a gente. É a coisa mais linda. Até estou arrepiada. Olha, com isto emociona-me. Sim, sim. Mama Isabel, a mulher que faz mais pelo turismo em Portugal do que muita instituição, sendo uma mãe para todos os que chegam de várias partes do mundo. Já agora, a Home Lisbon Hostel tem vários prémios, conseguem ver-se assim logo que se entra, para melhor hostel médio do mundo inteiro. É impressionante. E perguntas tu, que gostas tanto de comida, uhum. que afinal de contas cozinha. O que é que cozinha a Mama Isabel? Eu tento fazer comida portuguesa, como se comia a minha casa, não é? Não é, é isso mesmo, claro. É comidinha portuguesa. Ontem era amassada de peixe, que ela fez. Tinha alternativa vegetariana também, tem sobremesa, tem sopa todos os dias. E é muito lindo, adorei ver essa reunião familiar e de conhecer Mama Isabel, que vos apresento hoje. Para mais informações, Hostel, Home, Lisbon. Lisbon Hostel, que tenho é fácil uma pergunta. Sim. Eu posso ir lá a jantar mesmo que não esteja lá hospedada? Tens que ser hóspede. Mas se tiveres curiosidade de conhecer, liga para lá, como eu fiz ontem. Tá eu bem. Liguei para lá e pedi, podem-me receber, que eu quero conhecer. E disseram-me sim. Portanto, posso, podes fazer nessa isso. casa ninguém te dizia que não. Não. Vou reservar uma noite e vou levar uma mochila sem nada só para poder ir lá jantar. Recomendo que a experiência é boa, só mesmo por causa disso.